A apneia obstrutiva do sono é uma doença caracterizada por pausas repetidas na respiração durante o sono. Essas pausas acontecem porque as vias aéreas ficam parcial ou totalmente bloqueadas, reduzindo ou interrompendo o fluxo de ar. O impacto no coração, hipertensão arterial. A apneia eleva os níveis de pressão arterial, aumentando o risco de problemas mais graves como o AVC. Arritmias. Quem tem apneia tem até 5 vezes mais chances de desenvolver fibrilação atrial. Infarto. A apneia aumenta o risco de infarto. Fique atento aos sinais: ronco alto e frequente, pausas na respiração enquanto dorme, observadas por outras pessoas, geralmente seu cônjuge, sonolência excessiva durante o dia, sono não restaurador, dores de cabeça. Se você sente algum desses sintomas, converse com seu cardiologista ou especialista do sono. Sua saúde cardiovascular começa com uma boa noite de sono.